só agradecer a presença de todos. Realmente são vencedores, pessoal que tá saindo aqui agora, todo mundo no SAT, um grande abraço, tudo de bom mesmo. E realmente, galera, agradeço, realmente talvez seja meu último raio-x aqui no curso. Gostaria de agradecer profundamente, superamos todas as expectativas, mais de 550 alunos aqui no presencial. Não sabe como é que ia ser uma glória, ou seja, uma satisfação realmente aqui do curso. E isso, essa vitória, pessoal, é graças a vocês, alunos, e nós, funcionários aqui, todo o nosso corpo de funcionários. Eu gostaria de agradecer profundamente a todos. Esse raio-x foi um sucesso, foi uma unidade a vocês. Agradeço mesmo aos funcionários, porque quem faz isso aqui são os professores, mas, sem dúvida nenhuma, somos nossos funcionários. Parabéns a toda a equipe, foi nota 10. Um grande abraço a todos, viu, pessoal? Até mais, tchau, tchau.